de volta com mais um episódio de Contos Modernos na geração da Pequena Sereia. Vamos para o comentário do dia, claro, vambora. Hoje é da Priscila e os Plambobs, e ela comentou, na verdade, num vídeo de Por Outros Ares. Porém, contudo, entretanto e todavia, como estamos aqui com o nosso casal de milhões aqui no Multiverso da Loucura, resolvi ler esse comentário. Olha lá, eu amei o final, dá muita vontade de saber como vai ser a vida deles depois de morando juntos. Espero que venha aí. Enquanto não venha aí, né, Priscila, assim, né? A gente vê aqui como seria o nosso casal de milhões no Multiverso da Loucura. É ou não é, não é? E vamos hoje continuar a nossa história. A gente teve aquela introdução, né, no episódio anterior, um episódio comprido, porque foi um episódio introdutório pra gente entender mais ou menos qual é o rolê. E vamos ver agora que os dois são jovens adultos, né, aí estão crescidinhos, né, vamos ver o que vai acontecer com esses dois. Será que eles já vão se conhecer, Brasil? Será, será, será? Informations aqui na barrinha pra você, nosso Instagram. Temos também a nossa Twitch, inclusive, ó, isso aqui tá aqui, gente, toda a decoração do Harry Potter está aqui, porque a gente tá jogando Hogwarts Legacy lá na Twitch. Então, se você tem interesse, dá uma olhadinha lá. Eu estou em live toda quinta-feira às 17 horas, mudamos o horário aí, e também em dias esporádicos. Temos também o nosso Discord, só tá faltando você lá. A gente fala sobre The Sims, a gente fala sobre outros jogos, a gente conversa, bate papo, compartilha mods, compartilha conteúdo personalizado. Meu Deus do céu, só tá no vocabulário, supletivo, supletivo, supletivo. É a animação, gente, de continuar essa história de milhões. Então, agora que os recadinhos do coração estão dados, vambora pra esse jogo, Brasil. Muito bem, começamos aqui com a nossa menina, minha. Olha lá ela, maravilhosa. E está vindo aqui pra poder limpar a praia, né? Como a gente viu no episódio passado, ela gosta muito dessa questão da conservação do meio ambiente, né, menina? Faz muito sentido. Principalmente dos oceanos. Então ela gosta muito desse rolê. Ela se importa, né, com as criaturas do mar. Então ela faz de tudo pra poder limpar, né, a área ali onde ela tá. Ela faz parte de um programa aí de uma ONG. Ela quer continuar trabalhando nessa ONG. Então ela passou os últimos dias, menina, fazendo mergulho, nadando, mergulhando, fazendo esse rolê todo pra encontrar algumas coisas. E olha só o tanto de coisa que essa menina encontrou no fundo do mar enquanto estava mergulhando, enquanto estava fazendo as coisas dela. E olha só, gente, ela encontrou um livro muito interessante. Já se passou uma semana, gente, desde o aniversário desta menina. Provavelmente o baile já é amanhã, né, sexta-feira. Vai acontecer, inclusive, no Dia do Amor. Olha aí, que maravilhoso, né, meu amorzinho? Que babado, imagina. Será que ela vai conhecer alguém especial, gente, nesse Dia do Amor? Será, menina? Não sabemos, né? E eu acho que os pais dela tá querendo ter uma conversa com ela. Seriamente. Sobre um rolê que eles estão pensando já, já tem um tempo. Tá aqui falando, né, pra sua filha. Minha filha, a gente precisava conversar com você sobre um assunto muito sério, que a gente estava conversando entre nós já aqui, pensando, sabe? Você agora é uma mulher adulta, você sabe exatamente o que você quer, você já fez seu aniversário. Tudo bem que você é jovem, você tem 18 anos, mas a gente sabe que você tem uma cabeça feita, você sabe o que você quer, você já tem essa sua atividade voluntária na ONG, você sabe que você quer continuar trabalhando lá tudo. Então, assim, a gente ficou aqui em Sulane até hoje por sua causa. Você sabe, né, que o seu pai sente falta, né, dos amigos dele, da alcateia, daquele negócio todo. E eu acho que é importante pra gente voltar pra lá, pra ele ter esse contato, né? A gente já fez as viagens que a gente queria fazer, a gente já viu o mundo como a gente queria ver. E eu acho que agora a gente quer viver nossa vidinha junto, em conjunto aqui e tal, e deixar você viver a sua também. Lógico, queremos visitar você, queremos que você vai visitar a gente e tudo mais. Eu acho que a gente deveria voltar pra lá. Então agora que você é uma mulher adulta e tem condição de se manter sozinha, a gente pensou que a gente queria vender essa casa, ir pra outro lugar, voltar lá pra Avelândia, sabe? Ficar por lá.
E ela tá aqui, ah, mãe, eu entendo, assim, eu entendo, eu vou sentir falta de vocês, né? Ela, até por isso que a gente tava falando, minha filha, você devia ter amigos, sabe? Você tinha que ter uma comunidade aqui, sabe? Pra você se envolver um pouco mais, pra gente não ficar tão preocupado de que você vai ficar sozinha aí no mundo, sabe? Então, por isso até que a gente sempre te incentivou, a, né, a estar mais parte da comunidade, sem ser só com os golfinhos, né, minha filha? Pelo amor de Deus. E olha a cara dela, ela tá assim, ah, agora eu entendi, tudo faz sentido. Mas tudo bem, mãe, se foi importante pra você, eu vou sim fazer umas amizades, ainda tem o baile, e eu quero ficar aqui, eu realmente não me vejo indo lá pra Avelândia. Ó, tá aqui, a gente sabe que você não quer ir, minha filha, a gente conhece você, a gente sabe que você vai ficar aqui bem, mas a gente queria que você tivesse umas amizades, né, então assim, né, já fique ciente de que a gente vai embora, que ela, mãe, obrigado por sacrificar tanto por mim e tudo. Ela, não, minha filha, a gente fez com prazer, mas agora a gente também quer, né, viver nossa vidinha. Mas queremos ter notícias de você. E não se afaste da gente, por favor. Ela, não, que isso, mãe, pelo amor de Deus. E a sua fantasia, que você conseguiu já coletar as coisas que você queria pra poder a gente fazer a sua fantasia lá? Consegui. Então vamos lá fazer essa fantasia, vamos resolver esse negócio. Agora que já tivemos essa conversa, tá tudo certo, olha lá. 5 horas da tarde, essa família linda vai começar a fazer a fantasia da nossa querida maravilhosa pra poder ir neste baile maravilhoso. Enquanto isso, nós vamos ver como está o nosso príncipe. Vamos lá. Muito bem, estamos aqui no nosso navio. Este é o porto seguro do nosso príncipe. Ele não se sente muito confortável dentro do castelo. Ele já se acostumou a ficar no navio, gosta de ficar por aqui, né? Aqui nos seus aposentos. Ele considera mais o seu quarto esse aqui do navio do que o quarto dentro do castelo. Ele gosta mais de ficar aqui solitário pensando na vida dele. E olha só o que ele está lendo, gente. Ele está lendo um livro muito curioso aqui, ó. Tem um cavalo marinho, tem uma sereia ali, ó. E a gente pode observar que ele tem vários baús, várias coisas aqui, né, no quarto dele, que indicam que ele também é um pesquisador das coisas do fundo do mar, né? Olha lá, ó, ele gosta desse rolê todo também, ele se importa com isso. Então ele tá aqui, menina, lendo a mitologia das sereias. Ele, ó, adquiriu a habilidade de mitologia da sereia. Se você ainda não sabe, isso aqui é um mod de expansão das sereias, que eu fiz um review na semana passada. Vai ficar aí nos cards pra vocês, vai ficar também na descrição se vocês tiverem interesse em baixar este mod, que está traduzidíssimo. Então ele gosta de pesquisar sobre essas coisas, eu acho que ele tem as suas teorias, né, do que tem no fundo do mar, aquela coisa toda, né? Além disso, o nosso querido Diogo, vou até botar ele para parar de ler aqui agora, né, dar um tempo, já que ele tá meio entediado, né? Ele também nunca teve uma coisa, que é o seguinte, ele nunca foi pra escola como um, né, um ser humano normal, ele nunca participou desse tipo de coisa, e ele tá sabendo que vai ter o baile de formatura da, né, da escola local e tal, e ele tá doido pra ir. Então, ele vai simplesmente vir aqui, ele tá assim, eu sei que é uma festa fantasia, e se eu for fantasiado? Se eu fizer alguma coisa com a minha aparência e eu for fantasiado, ninguém vai saber que sou eu, que é o príncipe que tá lá. Ninguém vai esperar que o príncipe vá a uma festa fantasia de escola. E eu gostaria muito de saber, né, como é que é ter contato, né, com as pessoas e tal. Então ele ficou muito interessado, né, de ir, porque ele não faz essas coisas normalmente. Então ele decidiu que ele vai cortar os cabelos, ele vai procurar uma fantasia diferente, porque ele quer ir nesse baile pra ver como que é, se ele fosse uma pessoa normal, se ele não fosse da realeza, o que que ele estaria perdendo, né? Então, vamos colocar um novo cabelo. Gente, pelo amor, esse homem, olha, foi um problema, né? Problema. Ah, fé, Maria. Então agora nós vamos escolher um novo cabelo, ele vai cortar essas madeixas e nós vamos dar um revamp aqui no nosso príncipe pra ele poder ir clandestinamente nesse baile. Vamos lá. Muito bem, cá está ele. Meu Deus do céu. Não tem nem condição, né? Meu pai. Senhor, põe teus anjos aqui. Que isso, gente? Meu pai, que isso? Que isso? Tome esse, que isso? Gente, olha esse... Meu pai, oh, Deus, oh.
Que isso? Vou até tirar uma foto, Brasil. Não tem condição mais aqui, né? Gente, lacrimejando. Meu Deus do céu. Enfim, então ele vai passar a noite aqui, já são 10h30, ele ficou estudando aí a mitologia da sereia até agora. E amanhã é o tal do baile, né? Esse tal desse baile. E o baile não vai ser de noite, né? Vai ser um baile durante o dia, assim, mais à tarde, né? Porque estamos na praia, nada mais justo do que fazer um baile durante, né, o dia aqui no meio da praia. E ele tá doido, doido, doido pra ir. Aqui na formatura, gente, olha essa menina, que coisa mais linda que ela tá. Meu Pai Eterno, Jesus, tenha misericórdia. Olha essas fantasias de milhões, pelo amor de Deus. Vamos clarear aqui pra gente ver o que que tá rolando. E eu não sei se vocês sabem quem é essa pessoa que tá junto com ela nas fotos, gente. Que veio aqui pra praia, pra este evento maravilhoso. Foi convidado pela sua prima. Sim, sim, sim. Se você pensou que esta aqui é a filha de Lou com Laura, você acertou. Olha aí ela, veio fantasiada de fada. Maravilhosa. Então eles estão neste lugar maravilhoso, nessa festa fantasia. Tem uma galera dançando aqui fantasiada. Meu Deus do céu. Gente, olha quem está aqui neste save, no multiverso da loucura. Olha quem tá aqui, Brasil! A gente já sabe o que que elas são, quem elas são, mas os nossos personagens aqui não fazem ideia, Brasil. E olha, nós temos um pirata meio conhecido aqui no meio, né, menina? Olha só esse pirata. Meu Pai Eterno, Jesus, descendo até o chão, menina. Nem parece, né? Olha lá esse... Meu Deus, esse pirata, Brasil! Meu, que isso, hein? E olha só, tem uma policial aqui fantasiada que a gente também conhece. Provavelmente ela estava sabendo dos planos do nosso príncipe em vir participar deste baile aqui muito louco, né, Brasil? Olha aí. E aqui estão elas, menina, aproveitando esse rolê aqui, né? Gente, olha essa garota fantasiada de sereia, que coisa mais linda que ela tá. Mano do céu, que coisa linda. E esta aqui, gente, é Luna. Luna. Luna é a prima de Clarice. Ela vai vir aqui beber um rolê, né? Porque Luna é dessas, ela é filha da mãe dela, né? A gente conhece Laura. Então ela vai vir pegar é uma cerveja mesmo. A nossa amiga aqui ainda tá no ponche, menina. Ainda tá no ponche. Acho que o nosso querido príncipe vai vir aqui pegar um ponche, né? Ele ficou com sede, né? De repente, que loucura, né? E aí eles pegaram o ponche, estavam aqui perto um do outro, né? Aí ele puxa um assunto, né? Ele aqui, ah, gostei da sua fantasia. Ela, ah, foi eu que fiz. Aí minha mãe, ele, sério, você que fez? Nossa, que bacana. Ficou muito bonita. Aí ela, é, tô vendo que você também veio como um capitão aí, né? Tem tudo a ver as fantasias. Aí ele, é, pois é. Aí ela, vem cá, mas eu não acho que eu te conheço. Você vai lá na escola? Ele, não, é, eu vim convidado de uma amiga. E aí eu... Né? Enfim, ela... Ah, bem vi que você realmente não é, né, da nossa escola e tal. É, não, não, eu sou de outra escola, eu vim de outro lugar e tal, tô passando férias aqui. Aí ela, ah, tá, não. Pô, seja bem-vindo, o que você tá achando aqui da praia, aqui do lugar? Aí ele, ah, eu tô achando o máximo, né, eu gosto desse clima e ainda tenho muito que conhecer. Aí ele mandando a lorota, né, pra ela não desconfiar de nada e tal. Aí ela, é, pois é, e tal. Ele, ah, mas por que você decidiu vir de sereia e tal? Aí ela conta, ah, é porque eu sou apaixonada pelas coisas do mar, assim. Eu não sei se você conheceu, já que você tá aqui há pouco tempo. É, você viu aqui, nós temos uma ONG, né, que ajuda a melhorar aqui a praia e tal. Ele, ah, você faz parte da ONG? Que bacana. Aí ela, sim, sim, eu faço. A gente faz limpeza no mar direto. E, sei lá, eu gosto dessa coisa da...
mitologia das sereias e tal. Aí ela fica meio sem graça, né? Porque todo mundo que ela conta isso, que ela gosta desse negócio de sereia, acha que ela é, sabe? Ai, nossa, acreditar no conto da carochinha, aquelas coisas todas. Acha que ela é, né, ingênua. Aí ele... Sério? Você gosta dessa coisa de mitologia de sereia? Aí ela... Gosto, por quê? Aí ele... Porque eu tô lendo um livro sobre... Aí ela... Você tá de sacanagem. Aí ele... Sério, é sério. Eu tô lendo um livro sobre isso. Eu acho fascinante. Eu inclusive, faço pesquisa sobre isso. Você é a primeira pessoa que eu vejo que também tem interesse nesse assunto e não acha que eu sou louca. Ele... Não, eu não acho que você é louca. Aí ela... Meu Deus, eu não acredito. Como que eu não te conheci antes? Ele... Pois é. E você pesquisa sobre isso? Você... O que que você faz? Eu tento colecionar algumas coisas e tentar analisar algumas coisas pra ver se eu descubro a existência real das sereias. Você tem uma coleção de coisas? Ela... Eu tenho uma coleção de coisas. Ele... É grande a coleção? Ela... Bastante. E ela tá aqui, mas como que você se interessou por isso? Se você não é daqui e tudo? Aí ele... Ah, eu já viajei muito, né? Eu viajo bastante, o que não é mentira, né? E aí eu descobri alguns livros sobre mitologia das sereias. Ela... Sério, você descobriu livros no plural? Eu só tenho um, só descobri um. Aí ele... Você descobriu um? Eu falei... É, eu desenterrei um baú que tava lacrado e tinha um livro lá dentro sobre mitologia. Ele... Sério? Eu ia amar ver isso. Aí ela... Bom, eu posso te mostrar. Assim, eu não costumo levar as pessoas nesse lugar meu, porque é um lugar muito privado meu e é tipo um esconderijo. Mas você é a primeira pessoa que eu vejo que gosta disso também e tem interesse. Eu nunca vi alguém que consiga acreditar em mim. Aí ele... Não, eu acredito em você, de verdade. Eu acredito. Eu acho que tem mesmo. Eu acho que elas existem. Aí ela... Eu não acredito que eu te conheci. Meu Deus, como é que é seu nome? E aí, ele vai ter que mentir, né? Ele não pode falar o nome dele. Ele... Ah, meu nome é Danilo. Meu nome é Danilo. Aí ela... Prazer, Danilo. Meu nome é Clarice. Prazer te conhecer, de verdade. Você acha que você pode me mostrar esse seu esconderijo aí? Assim, eu não quero invadir a sua privacidade. É só porque eu fiquei muito curioso. Eu queria... A gente podia combinar de... compartilhar as nossas descobertas. O que que você acha? Eu acho ótimo! Ela... Claro, com certeza, eu vou amar. Posso te mostrar, mas promete pra mim que você não vai levar ninguém lá e não vai mostrar isso pra ninguém. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus, meu pai! Olha isso, gente! Isso é de um mod novo que eu tenho. E que, provavelmente, eu já coloquei um vídeo sobre isso, sobre este mod, no canal, quando esse episódio estiver saindo e for pro ar. Vou colocar aí nos cards pra vocês, na descrição. É um mod de alma gêmea. E olha isso aqui! Amor em lugares inesperados. Clarice conhece Diogo há algum tempo. Tipo, algum tempo o quê? 5 minutos! Mas de alguma forma, as coisas são diferentes. Clarice sempre pensou que reconheceria sua alma gêmea desde o primeiro olhar, mas descobriu que o amor estava sob o seu nariz o tempo todo! Assim, faz um sentido. O amor da vida dela sempre esteve, né, tipo assim, debaixo do nariz dela o tempo todo, porque ele é o príncipe e ele sempre esteve ali, então realmente esteve ali o tempo inteiro, né? É sobre isso. Ai, meu Deus, eu tô nervosa! Mas também, se não fosse alma gêmea, né, meu amorzinho? Olha isso aqui. Pelo amor de Deus, o que é isso, meu Brasil? Meu Brasil. Gente, já subiu um Romar! Eu amo esse casal, gente. Eu amo esse casal, eu amo esse casal. Ele vai falar assim: bom, eu vou ali buscar algumas coisas pra gente beber. Você quer? Ela: tá bom, quero sim e tal. Ele: vou lá então. Aí ele vai lá buscar um negócio pros dois beber, que eles estão morando no papo, né? Aquele rolê. Olha ela aqui, gente, perto de quem eu amo. Meu Deus do céu! Tá nervosa! Ai, meu pai! Quando o jogo ajuda, quando o mod ajuda, quando a vida ajuda. Oh, meu Deus, eu tô até emocionada. Eu estou até emocionada. Mas como a vida não é um prato de estrogonofe com batata palha, a nossa menina tá aqui esperando o Diogo voltar, né? Diogo, que ela acha que é Danilo, né? E aí, menina, olha só quem é que vem falar com ela. Uma pessoa desconhecida que está tá fantasiada de policial aqui, né, menina? Ela vai conhecer aqui Clarice. Oi, querida, tudo bom? Ela... Oi! Eu vi que
vocês estavam conversando aqui sobre a questão da mitologia das sereias, é isso mesmo? Aí ela, ai meu Deus, uma adulta pra me fazer, pra achar que eu sou louca. Nossa, mais uma, né, pra achar que eu sou louca. Aí ela, não sei o que, mas é, não, é besteira, coisa, nada não. E ela vai falar, não, querida, mas é porque eu sou uma entusiasta também e eu posso ter algumas informações pra você, se você quiser entrar mais nesse assunto e tal. Ela, sério, gente? Hoje é o dia de eu encontrar pessoas que têm interesse nas sereias. Eu nunca tinha encontrado ninguém. Você é uma das professoras, né? Aí ela... Sim, infelizmente, eu sou uma das professoras da escola, só que eu nunca tive o prazer de lecionar para você, querida. Mas sei quem você é. Você é professora de quê? Aí ela... E história de Sulane. Mas enfim, você gostaria de saber um pouco mais sobre isso, da sereia? Ela... Gostaria muito. Ela, bom, você gostaria de me encontrar amanhã? A gente pode conversar sobre isso, né? Lá na ONG. Ela, você participa da ONG? Ela, eu comecei a ir lá, né? Há pouco tempo, estou começando a me familiarizar aqui e tudo. Mas eu comecei a participar sim. Será que você pode me encontrar na ONG amanhã? De manhã a gente pode conversar, trocar umas figurinhas, o que que você acha? Eu acho ótimo, quero sim, tá combinado, eu vou te encontrar lá amanhã então. Ela, então ótimo, querida, eu te encontro lá, viu? Ela, então tá bom. Vai Úrsula embora, menina. Vai Úrsula embora porque ela não quer. Porque a gente sabe que ela conhece o príncipe, né? Ela dançou com ele, ele sabe quem ela é. Aquele negócio. Ela não quer ser vista pelo príncipe. E aí ele pergunta aqui, ué, quem é aquela moça? Ela... Nossa, não vai acreditar. Ela também é uma entusiasta. Ela é professora da história de Sulane. E ela me disse que ela também tem desconfiança sobre esse negócio da sereia. Eu tô chocada. Aí ele, sério? Sério? Ela, eu combinei um encontro com ela amanhã de manhã pra gente conversar sobre isso. Ele, eu quero todas as informações. Ela, a gente pode marcar um encontro amanhã depois do meu encontro com ela? Eu posso, a gente pode se ver lá no meu esconderijo, ele. E quando é que você vai me levar nesse seu esconderijo? Ela, essa festa tá meio chata. Por que que a gente não vai lá agora? Aí ele... Eu acho uma ótima ideia. E lá vão eles ao pôr do sol, lá pra esse esconderijo dela. E vamos ver onde é esse esconderijo. Estamos aqui nesta parte da ilha, lá vem os dois, podemos ver que a casa da nossa menina está bem ali. E eles moram, como a gente viu, né, perto daquele naufrágio que aconteceu antigo, né, aquele negócio todo. E olha lá, aqui está o esconderijo da nossa menina, um antigo naufrágio perto do vulcão onde ninguém ousa ir, mas ela é corajosíssima e ela vai, porque ela é dessas, não é mesmo? Então vem ela trazer o seu novo amigo Danilo, né, aqui pra baixo pra ver a coleção de coisas que ela tem. Olha esse rolê aqui, gente. Ela tem baús, ela tem artes restauradas, ela tem coisas que ela conseguiu trazer com o barco da ONG. E aí ela tem aqui algumas várias coisas que ela coleciona. Aqui a câmera que ela usa pra tirar foto lá embaixo, né? Então vem os dois pra cá, né, menina? Ele vai ficar observando as coisas dela aqui, ele vê essa coleção imensa. E ele fala que ele... Meu Deus, você conseguiu muita coisa. Você tem umas coisas aqui que eu nunca vi. Aí ela, eu passo muito tempo mergulhando, de fato. Aí ele, nossa, mas a sua coleção é maravilhosa. Meu Deus, eu tô chocado em como que eu poderia passar dias aqui. Dias, só olhando. Aí ela, eu posso te dar uma coisa aqui que eu tenho até repetida. Ele, sério, você vai me dar alguma coisa? Aí ela, vou sim. Nós somos sócios agora, né? Ela vai falar pra ele, com certeza. Ela vai dar um presente aqui. Os olhos de Sulane aqui, ó, pra ele, de presente. Ela tá paqueradora exésima, gente. Encontrou a pessoa. Clarice não consegue acreditar, nem parecia possível, mas ela encontrou a pessoa. Meu Deus, ela deu presente pra ele.
Ele, amor, eu não aguento! Aí ele, tô vendo que você tem um violão aqui e tal. Ela, eu toco um pouco de violão, minha família é muito musical. Aí ele, é mesmo? Sério? Ela, é... Ele, eu aprendi instrumentos também, aprendi vários, na verdade. A minha mãe me colocou pra aprender instrumentos desde pequeno. E eu gosto muito de música, eu amo. Aí ela, sério? Nossa, a gente tem muita coisa em comum. Aí ele, pois é, eu posso ver ele. Você canta? Ela, eu canto. Não na frente dos outros, mas eu canto. Aí ele, eu adoraria ouvir uma música sua. Aí ela, de vez em quando eu dou umas... Eu componho algumas coisas. Minha família realmente, como eu falei, ela é muito musical. Eu adoraria ouvir, já falei. Se você... Lógico, não quero me intrometer, mas... Se você quiser me mostrar, eu vou gostar muito. Aí ela, tá... Tudo bem, acho que é o mínimo que eu posso fazer, né? Você foi o primeiro a acreditar em mim todos esses anos. Eu acho que nada mais justo dela cantar uma música aqui. E ela vai cantar sobre este rolê todo aqui. Muito bem, com esta imagem eu me despeço de vocês. E vocês vão ouvir agora a música que Dona Clarice vai cantar para o príncipe, que ela não sabe ainda que é príncipe, mas que ela já descobriu que é a alma gêmea dela. Ai, meu Deus do céu! Eu vejo vocês no próximo episódio. Já me conta aí nos comentários o que você está achando dessa história linda de amor que estamos vendo. Coisa linda. E é isso, gente. Um beijo. Eu fui. Aqui não são demais, mas pra mim ainda é pouco. Quero mais. Eu quero estar onde esse povo está. Eu quero ver sereias dançando e nadando com as suas... Como eles chamam? Ah, já sei. As barbatanas ajudam sim a nadar, se movimentar e ser parte do... Poder nadar, poder descer.
fazer perguntas e ouvir respostas.